Chegou se tu algo muito estranho. Preciso analisar que quando vou chegar todo dia vem pra coisar. Se vai me rodear até quando eu vou aguentar. Oprimido por pessoas que esperam o vacilo. A pressão me está baixando. Preciso esvaziar, é uma forma de matar. E assim vou descansar. Vivendo todo dia, aprendendo capítulo de cena, engana com mais vontade. Posso alistar a fama de quem tem na mão. E botar-se com fora se jogando no chão. Vou guardar comigo a minha consciência no nível. Não creio que um dia irei me expressar. E se encaminhar, então o ponto vai chegar.